Olá, amigos ligados na TV Câmara de Tupã. Estamos chegando com mais um Programa em Ponto, trazendo muitas novidades na área do audiovisual para você. O Programa em Ponto é fruto de um termo de cooperação técnica firmado entre a Câmara Municipal de Tupã, por meio da TV Câmara, e o Grupo Ágape de Teatro, com apoio do seu núcleo de audiovisual. E você assistirá no Programa em Ponto de hoje. Este é só o começo do Programa em Ponto. Você assistirá agora a dica literária do parceiro do Grupo Ágape, que é a editora LEPM. A dica de hoje é sobre literatura na escola com o professor Daniel Weller, que fala um pouco sobre os clássicos em sala de aula. SB Contabilidade, profissionais com larga experiência na área, prestando serviços de escrita fiscal, departamento pessoal, expediente em geral, contabilidade e assunto fiscal. SB Contabilidade, Rua Coroados, número 85, Fone Fax 14-3491-4452. SB Contabilidade, sempre ajudando a contabilizar o futuro de nossos clientes. Tupã Shopping Bazar, tudo em um só lugar. Recargas para celulares de todas as operadoras, plastificações, bijuterias, confecções, acessórios para o lar, camisetas, ferramentas, tudo o que você precisa em um só lugar. Tupã Shopping Bazar, Rua Iporãs, 552, em frente à Rodoviária Velha. Fone 14-3496-4740.
Programa em Ponto de volta agora no seu segundo bloco. E você vai assistir agora mais um filme que é uma parceria entre o Grupo Ágape de Teatro e a instituição Quinoóicos da capital paulista, que é focada na difusão do audiovisual. Você assiste então Água e Vinho, produzido pelo projeto Nossa Tela da capital paulista. SB Contabilidade, profissionais com larga experiência na área, prestando serviços de escrita fiscal, departamento pessoal, expediente em geral, contabilidade e assunto fiscal. SB Contabilidade, Rua Coroados, número 85, Fone Fax 14-3491-4452. SB Contabilidade, sempre ajudando a contabilizar o futuro de nossos clientes. Tupan Shopping Bazar, tudo em um só lugar. Recargas para celulares de todas as operadoras, plastificações, bijuterias, confecções, acessórios para o lar, camisetas, ferramentas, tudo o que você precisa em um só lugar. Tupan Shopping Bazar, Rua Iporãs, 552, em frente à Rodoviária Velha. Fone 14-3496-4740. E você assiste a um documentário que foi produzido no ano de 2006, que é intitulado Runi Meca, Os Cantos do Cipó. Esta também é uma parceria com a instituição Quinoóicos de São Paulo, que agrega várias produções de audiovisual. Neste caso, o filme foi produzido por Vídeo nas Aldeias, da cidade de Olinda, Pernambuco. Encerramos assim mais um Programa em Ponto. Lembrando que o Programa em Ponto é fruto de um termo de cooperação técnica firmado entre a Câmara Municipal de Tupã, por meio da TV Câmara, e o Grupo Ágape de Teatro, com apoio do seu núcleo de audiovisual. Convidamos você, telespectador, a acompanhar todas as produções do Grupo Ágape de Teatro no seu site, que é o www.agapetupa.com.br.
Participe também das oficinas do Grupo Ágape de Teatro, às terças-feiras, às 18h30, às quintas-feiras, às 18h30 e também aos sábados, às 13h30. Esperamos você no próximo programa em ponto. Até lá! SB Contabilidade, profissionais com larga experiência na área, prestando serviços de escrita fiscal, departamento pessoal, expediente em geral, contabilidade e assunto fiscal. SB Contabilidade, Rua Coroados, número 85, Fone Fax 14-3491-4452. SB Contabilidade, sempre ajudando a contabilizar o futuro de nossos clientes. Tupan Shopping Bazar, tudo em um só lugar. Recargas para celulares de todas as operadoras, plastificações, bijuterias, confecções, acessórios para o lar, camisetas, ferramentas, tudo o que você precisa em um só lugar. Tupan Shopping Bazar, Rua Iporãs, 552, em frente à Rodoviária Velha. Fone 14-3496-4740.